A receita de hoje do programa Alimente-se Bem é o risoto de casca de melancia. Os ingredientes são 2 xícaras de chá de casca de melancia da parte verde, 1 xícara de chá de arroz arbóreo, 1 xícara de chá de leite, 1 colher de sopa de queijo ralado, 1 caixa de creme de leite, 2 colheres de sopa de cebola, 2 dentes de alho, 2 colheres de sopa de salsa, 2 colheres de sopa de margarina, sal a gosto, 3 xícaras de chá de água filtrada. Que tal mais uma chance para anotar os ingredientes? 2 xícaras de chá de casca de melancia, parte verde, 1 xícara de chá de arroz arbóreo, 3 xícaras de chá de água filtrada, sal a gosto, 2 colheres de sopa de margarina, 2 dentes de alho, 2 colheres de sopa de cebola, 1 xícara de chá de leite, 1 caixa de creme de leite, 2 colheres de sopa de salsa, 1 colher de sopa de queijo ralado. Leve ao fogo 1 colher de sopa de margarina, acrescente o arroz arbóreo que já foi lavado, o sal a gosto e a água. O arroz arbóreo é um arroz utilizado para o preparo de risotos, pois ele tem uma maior quantidade de amido, gerando um risoto bem cremoso. Então, antes de você cortar a melancia, você deve lavar com o auxílio de uma escovinha específica para alimentos, cortar, retirar a parte verde e ralar. Leve ao fogo o restante da margarina, acrescente a cebola, o alho e deixe dourar. Acrescente a casca da melancia que já foi aferventada, acrescente a salsa, o creme de leite, o leite e deixe levantar fervura. Após levantar fervura, acrescente o arroz que já está pronto. Por último, acrescente o queijo ralado e misture. A dica é que você pode utilizar a casca da melancia em outras preparações como saladas. Essa é a receita pronta, rende 5 porções. Bom apetite!